sou o mestrando suspeito da Oficina de Capoeira do projeto Estrela da Manhã. Vamos para mais uma aula de hoje. Vamos começar dessa forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Abri um pouco a perna, dessa forma. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora sim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora dessa forma, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Posição de ginga. Dessa forma, a mão virada assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parou a ginga. Vamos fazer esse movimento na ponta do pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora só a parte de cima, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Traz frente, dessa forma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Voltou para a ginga. Desse jeito. A mão assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora abre os braços. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nessa posição, agora fazer esse movimento, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora gira assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esse foi o aquecimento da aula de hoje. Até a próxima aula.